Muito bem, minha gente amiga, cadê a foto? Já começo com um caso, uma menina desaparecida em São Paulo. Ela tem 13 anos de idade e se chama Yasmin Vitória. Pode encher a tela, por favor. Ela está desaparecida desde quarta-feira. Estava em casa onde mora, na região de Guarulhos, na Grande São Paulo. E a família não tem mais informações sobre o que pode ter acontecido com Yasmin Vitória. A mãe diz que a filha corre perigo. Veja só. No dia em que Yasmin sumiu, a mãe dela voltou para casa por volta de 3 horas da tarde. A dona Nina foi na consulta do pré-natal. A Yasmin não esperava que a mãe chegasse tão cedo. Foi surpreendida pela dona Nina, que preparou um café na cozinha e começou a ouvir um barulho que vinha do telhado. A dona Nina então saiu aqui no quintal e percebeu que o namoradinho da filha estava escondido na laje da casa. Para subir até ali, ele colocou essa escada de madeira encostada na laje. Ninguém poderia imaginar que o garoto mataria a aula para poder se encontrar com Yasmin aqui. A dona Nina então chamou a menina para uma conversa e descobriu que não era a primeira vez. Foi quando aconteceu a discussão entre elas. Durante a briga, o Cauã chamou a Yasmin num canto aqui no quintal e depois disso a menina esperou um momento de descuido da mãe, foi até o quarto, colocou uma roupa de frio e simplesmente desapareceu. Intrigante, daqui a pouco nós vamos com a reportagem, Leonardo Lara vai nos contar todos os detalhes do que pode estar por trás do sumiço da Yasmin Vitória. Olha, linda essa moça, hein? 13 anos de idade só. 13 anos de idade. Está sumida desde quarta-feira aqui em São Paulo. Ela saiu de casa onde mora, na região de Guarulhos, na região metropolitana de São Paulo. Estava com um rapaz mais velho. De acordo com a mãe da Yasmin, ela nunca apresentou nenhum motivo que justificasse, por exemplo, um desaparecimento. Dona Nina, que por sinal está grávida de 4 meses, garante que o comportamento da filha mudou depois que ela começou a sair com pessoas estranhas. Vamos ver a reportagem inédita? Grávida de 7 meses, Dona Nina enfrenta o pior pesadelo. A vida dessa mãe parou no momento em que a filha mais velha, Yasmin, saiu de casa. Ela dá uma desperta de muito, de que é pra frente e tudo, mas ela é muito boba. A gente que conhece ela sabe que ela é ingênua. Aos 43 anos, Dona Nina enfrenta uma gravidez de risco. E o sumiço da filha aumenta mais a preocupação de todos com a saúde do bebê. Agora, esses dias que a minha pressão está ficando alta de tanto nervosismo. Porque está sendo muito difícil ficar longe da minha filha. A senhora não se alimenta mais direito, a senhora não dorme. Não tem como comer, eu não tenho fome. E nessa hora, com esse bebê aí, a senhora precisava estar forte. É, e ainda que eu sempre fui o pai e a mãe dela, entendeu? Dos meus 3 filhos. Valéria, você como a grande amiga da Nina, deve estar preocupada até com a gravidez dela. Sim, porque ela está esses dias sem comer, ela não está se alimentando. A pressão dela, que ela nunca teve pressão alta, a pressão dela está alta. O desespero de Dona Nina é por ter certeza de que a filha corre perigo. Segundo a mãe da menina, Cauã, o namorado, levou a garota de 13 anos à força. Eu não sei se as pessoas devem pensar da mesma forma que eu, porque quem tem uma filha que você sonhou a vida inteira de dar o melhor, ama uma pessoa desse jeito, para estar carregando minha filha para os lugares que não deve, ainda não vai na escola. Quem é que quer uma filha de 13 anos namorando com um menino que não vai em nenhuma escola? Você vai imaginar o quê? Um rapaz ousado, capaz até de se esconder para ficar ao lado de Yasmin. Ele estava em cima da laje escondido, para mim não saber que ele estava cabulando aula. Mas agora o esconderijo é outro, um lugar misterioso onde a mãe acredita que a filha esteja. A senhora acredita que ele é perigoso para sua filha?
eu acredito que ele seja uma influência para ela. Entendeu? Apesar dele ser de boa família. Ele tem uma família muito boa, mas ele não tem juízo. O que a senhora descobriu dele não permite que a senhora aprove esse relacionamento? Não aprovo. Eu não aprovo porque qualquer uma mãe no meu lugar pensaria a mesma coisa. A Yasmin saiu de casa com a roupa do corpo, levando apenas o celular. Naquela mesma noite, a mãe ainda conseguiu contato pelo telefone. A menina prometeu que voltaria no dia seguinte. Queria acompanhar a gravidez da mãe. Está animada com a irmãzinha, que vai nascer daqui a 2 meses. Só que durante essa conversa, a mãe começou a ouvir os gritos do namoradinho da Yasmin. O Cauã dizia que ela não iria voltar para casa, que ficaria ao lado dele. Obrigada. Sem entrar em contato mais com a família. Dona Nina ficou assustada ao ouvir Cauã gritando ao fundo da ligação. Eu ouvi ele gritando no telefone, não, não vai não, não, não vai. Aí eu falei, fala Yasmin, onde que você tá, que eu vou chamar o bebê e eu vou te buscar. Então a senhora ouviu o namoradinho da sua filha dizendo que ela não ia voltar para casa, a senhora teve a certeza que ele tá mantendo ela... Em algum lugar. Tá mantendo ele em algum lugar e ele tá tendo a ajuda de alguém. Ele tá tendo a ajuda de alguém. Até pra ter dinheiro, comida, roupa. Entendeu? Valéria estava ao lado da amiga quando Dona Nina recebeu a única ligação de Yasmin. Valéria é como uma segunda mãe da menina. Você acredita, por tudo que conhece da Yasmin, que ela foi manipulada por esse garoto? Uma parte sim, porque ela tá muito apaixonada, sabe? É o primeiro namoradinho dela. E ela nunca quis ficar longe dele, porque a mãe dele estava reclamando. Dando conselho para ela, falando, Yasmin, não é certo, o Cauã tá faltando na escola, eu não posso apoiar, porque se a família dele descobrir, vai falar que eu tô apoiando a safadeza dele. E tudo. A mãe dela até chegou a falar que se ele continuasse, tentou entrar num acordo com os dois, que se ele continuasse faltando na escola, ela ia proibir o namoro dos dois. Foi na onde que a Yasmin já chorou, ficou revoltada e falou que não queria o namoro. Foi o motivo da briga quando a mãe da Yasmin disse que não iria permitir ela namorando um rapaz que faltava aula. Isso, porque ela não queria entender que a mãe dela quer o melhor para ela e para ele. No dia em que Yasmin sumiu, a mãe dela voltou para casa por volta de 3 horas da tarde. A dona Nina foi na consulta do pré-natal. A Yasmin não esperava que a mãe chegasse tão cedo. Foi surpreendida pela dona Nina, que preparou um café na cozinha e começou a ouvir um barulho que vinha do telhado. A dona Nina então saiu aqui no quintal e percebeu que o namoradinho da filha estava escondido na laje da casa. Para subir até ali, ele colocou essa escada de madeira encostada na laje. Ninguém poderia imaginar que o garoto mataria a aula para poder se encontrar com Yasmin aqui. A dona Nina então chamou a menina para uma conversa e descobriu que não era a primeira vez. Foi quando aconteceu a discussão entre elas. Durante a briga, o Cauã chamou a Yasmin num canto aqui no quintal. E depois disso, a menina esperou um momento de descuido da mãe, foi até o quarto, colocou uma roupa de frio e simplesmente desapareceu. Aí ninguém sabe onde eles estão, não tem notícia, porque eles desligaram o telefone, ninguém mais consegue entrar em contato. Nem ideia de onde possa estar escondido? Não, ninguém tem. Aqui no bairro, os vizinhos confirmam que a menina de 13 anos nunca deu trabalho para a mãe. Pelo contrário, a Yasmin sempre respeitou a autoridade da dona Nina. Com o pai, ela não tem contato. Na escola, é conhecida como uma aluna dedicada aos estudos, que se comporta em sala de aula, se dá bem com os professores. Só que tudo isso começou a mudar quando a Yasmin conheceu um rapaz que estuda nessa outra escola. São dois colégios diferentes. No início, eles se encontravam aqui apenas na saída da aula. Só que com o passar dos dias, isso começou a mudar. E a dona Nina não aceitou.
A mãe de Yasmin descobriu que Cauã tinha abandonado a escola para se encontrar com a menina e queria que Yasmin fizesse o mesmo. A senhora foi contra esse relacionamento? Por causa disso, eu só... Não, no começo eu aceitei, porque eu, é igual, eu falei para ela, Yasmin, eu vou aceitar, porque eu não quero você se pegando em muro por aí, não quero você aprontando, nem namorando escondido. Então, se você quer namorar com ele, eu vou deixar, mas aqui dentro de casa, comigo, olhando você. Aí eu concordei. Só que aí, da semana passada para cá, que eu fui na escola, que eu descobri tudo que estava acontecendo, eu não quis mais, eu não falei assim para ela, que se ele continuasse, falei para ele e para ela, que se ele continuasse sem ir na escola e aprontando, que eu não ia mais permitir. A dona Nina criou os três filhos sozinha, o que não é fácil. Para sustentar a casa, ela trabalha como auxiliar de serviços gerais em uma empresa. E quando chega à noite, cansada, precisa ir para a máquina de costura para ganhar um dinheiro extra. Só que nos últimos dias, a produção parou. Olha só a pilha de roupa para consertar. A dona Nina mal consegue se alimentar direito. Tanto esforço sempre teve um motivo: garantir um futuro melhor para os filhos. Por isso, ela fazia questão de cobrar da Yasmin um bom rendimento na escola. Aqui estão os livros do oitavo ano do ensino fundamental. Além do colégio pela manhã, a Yasmin também faz vários cursos à tarde. Uma menina comprometida. Só que nos últimos dias, ela mudou completamente. Dona Nina tem outros dois filhos, de 12 e 4 anos de idade. Se ela estiver ouvindo, para ela vir embora. Se ela tiver comida, ela me dá um jeito de me ligar, que eu vou buscar ela onde ela estiver. Você acha, do fundo do coração, que se dependesse dela, ela já estava aqui em casa de volta? Sim, porque ela é muito preocupada com a mãe dela. Ela tem um amor muito grande pela essa mãe dela. Eu sou pobre, eu não tenho dinheiro, eu não tenho nada. Mas a riqueza que Deus me deu foi meus filhos. Tudo que eu tenho de mais maravilhoso é meus filhos. Então, quem estiver me ouvindo, por favor, fala onde que minha filha está. E quero pedir pro Cauã... Cauã, traz minha filha de volta, pelo amor de Deus. Bom, se você tiver qualquer informação sobre o paradeiro da Yasmin Vitória, procure imediatamente a polícia.